lâminas silenciosas mantêm a paz. Mas quando ainda há conflito, as pacificadoras aparecem. Rápidas, letais, capazes de vencer a luta antes de um inimigo sequer as percebê-las. Dançarinas da morte, que bailam com espadas duplas. O conhecimento delas pode destruir lendas ou criá-las. O exército precisava passar. Os crias do aço são criativos quando querem. As tribos vikings possuem costumes diferentes. As oferendas pareciam ser das crias do aço, desejando força na guerra. Holden não deveria ter enviado os batedores na frente. Ele devia ter me enviado primeiro. Por que eu não disse nada? Apollyon me pediu para abrir caminho. É claro que eu obedeci. Stone é confiável, eu acho. Rude, mas confiável. Estes vikings deviam ser mais vigilantes. Oh!
Holden confia naquele guardião. Pelo menos é o que parece. Eles atracaram os barcos aqui. Havia então um caminho para o topo. Tinha certeza. A nuvem do vulcão ressecou este local. Tanta coisa mudou em tão pouco tempo. Estaria morto se não fosse pelo guardião. Este caminho está como eu me lembro. Assim como nós, a maioria dos vikings não conhece a própria história. Estas terras ancestrais eram de boa pessoa. Por lá,
Este ainda é lindo. Os Crias do Aço deveriam ter contra-atacado já. Quem trairá aquele guardião? Entrar foi mais fácil do que eu esperava. Estava certa de que isso ia funcionar. Devo puxar aquela ali, acho. O maquinário deles está muito além do que eu esperava. Eles devem ter descoberto alguma fonte nova de conhecimento desde que estive aqui. Ou talvez encontraram um engenheiro inteligente. Thank you.
que aconteceria se eu puxasse a alavanca? Agora, onde está o mecanismo central? Tive uma ideia. Se entendi direito o dispositivo, utilizar o elevador será mais emocionante agora. Só precisa de mais um empurrão. Caminho livre. Impressionante. Não a encoraje.